Love treta, Zaca! Love treta! Caralho, acorda! Pá, pá, pá! Aê! Rodrigo Cáceres, eu. Humorista, querido colega da comédia stand-up, nome fundamental dentro dos princípios primordiais da comédia stand-up comedy. Nós vamos fazer um É Só Que Não e o tema é só que Vida não. De Imitador. Maravilha! Eu quero saber coisas básicas sobre ser um imitador, porque não sei se você percebeu, eu não sou um grande imitador. Eu nunca vi você fazendo imitação. Ah, mas tem aqui um talento, né? Quero ver. Vamos lá? O que você quer? Pede aí. Vamos lá. Vou fazer um basicão que todo mundo sabe, hein? Tá. Silvio Santos. Maluco! Não é todo mundo que sabe mesmo. Exatamente. Ritmo, é ritmo de festa. Então é só que não, tema. Vida de um humorista imitador. Você tem que responder é ou só que não. Ah, tá bom. Tá? Então isso chama é, só que não. É, só que não. Primeira sentença. A pessoa mais imitável do mundo é o Faustão. É. É. Hoje é. Que eu não sei fazer hoje o Faustão. É. Ô, louco, bicho! Mais do que nunca aqui, no Love Treta é... Ou só que não. Eita, é verdade, meu. Arregalar o olho, é verdade, meu. Você joga na garganta e começa com o olho na garganta. Esse é o Faustão tendo um derrame. É, só que não. Ô, Léo, bicho. Talvez o Silvio e ele ali estejam na pegada ali. Mas o Faustão, depois dos vídeos que viralizaram, daquele errou, aquele monte de coisa, acho que ele ficou dos mais imitados. Errou! Aí ficou o Faustão. Próxima. Ser imitador é ter amigos que esperem que você vá imitar eles sempre. Sempre. Isso acontece? É. Legal. E porque eu, por exemplo, comecei a imitar na escola, sempre imitando professor, amigo, colega, porque, e os amigos ficam com raiva quando você não consegue imitar ele, porque você imita alguns que tem alguma característica que é fácil de imitar. E aí você chega, o amigo, oh, me imita aí, aí você não consegue imitar todo mundo também. É assim. E aí o cara fica bravo, mas todo mundo quer que você imite. Eu sou imitável? Olha, se eu ficar com você um tempinho assim, um tempo legal, eu consigo pegar algumas características às vezes, consigo. Então, a primeira coisa que vem em você, além da virilidade, uma coisa que você olha pra mim e fala, o que foi? Dos comediantes que a gente tem aqui hoje, quem que você imita aqui? Bom, adoro a imitação do Igor Guimarães, É maravilhoso, né? Nossa, tô aqui no Love Treta, maravilhoso, né? Eu vim aqui umas 4 vezes já, né, no programa. Nossa, foi maravilhoso, nossa, adorei, nossa. É, tipo isso, na garganta aqui. Menino, que beleza, menino. Porque tem o Igor no show e tem o Igor falando normal com você. O Igor no show é, boa noite, gente, que alegria. Aí ele falando com você, nossa, Cortez, você viu aquele dia que a gente tava lá no show, que aconteceu? Todo imitador consegue imitar todo mundo. Não, só que não. Quem é o pior, a personalidade pública que você fala, caralho, esse é muito difícil e seria muito bom imitá-lo, porque todo mundo gosta desse cara. Puta, como eu imito cantor também, eu já pro show solo e tal, faço algumas imitações de cantor, eu tentei imitar já Luan Santana, Jorge Mateus e não consigo, cara. E é uma parada que eu já tentei. Ah, Luan, é só... Então, mas a voz mesmo, assim, né? Porque quando eu faço a imitação de cantor lá no show, eu te chamo, eu me visto de Faustão e chamo os caras pros Ding Dong, né? Ah. E aí imito os cantores. Só que eu faço a Zélia Dunca, aí faço o Rogério Flauzinho, mas você esses caras... Você faz a Zélia Dunca? Um pouquinho. O deserto que atravessei, ninguém me viu passar, estranho só... Aí você dá aquela... Aí no show tem toda aquela... Né, aquela bota peruquinha, faz uns gestinhos pra ter aquele... Mas tipo, quando a Dinê fez aquelas imitações dos presidenciáveis, né? Muito bom, cara. Ele pega muito rápido, cara. O Adnet é um cara que ele pega muito rápido a parada. Eu fui participar lá com ele, puta, fez o Galvão, fez uma galera que... Ele imitou todos, imitou o Thiago Leifert, imitou... Claro que o pessoal dá uma criticada, porque... Cara, o cara pegou a imitação em pouco tempo, mas ele pega a nuance do cara, ele dá pra você... Pô, é o cara, entendeu? Mas falar nele, tem uma pergunta sobre ele aqui, ó. Vamos lá. O Adnet imita todo mundo, mas ninguém imita o Adnet, porque isso é adnemissível. Maravilhoso. Só se ganha dinheiro imitando alguém no Pânico e no Multishow. Só que não. Onde se ganha dinheiro imitando, filho? Pô, no palco, nos shows, nos bares. Tá achando babaca entre teatros, né? Não, tá bom. Tá achando babaca entre não, porque o pessoal acha que é só não, televisão Cortez, mesmo. Caralho, você parece ignorante, mas isso aqui é pra leigo. Você acha não, mas que o do Love Treta é... Então, mas é justamente o pessoal acha que é só televisão. E hoje não é. Hoje você tem um canal do YouTube que você pode... Né? Hoje em dia não tem mais isso. Antigamente a televisão era... Porra, vou na televisão. Hoje você... Ah, vou na televisão. Não é aquela empolgação mais. É legal. Mas hoje você pode fazer qualquer coisa na internet. Então, quantos caras ganham dinheiro na internet e não ganham na TV e não estão na TV? É bem possível que na hora do ato sexual, um imitador faça sons como os do Silvio Santos sem querer. Mas tá acontecendo, você tá...
Quer dizer, tá casado. Isso é automático, no automático, né? É, você tá lá, qual é o nome da sua esposa mesmo, gente é, boa? Minha, é a noiva, Patrícia. Noiva. Você teve dificuldade de lembrar, não? Não. Você vai lembrar, É porque você falou do Silvio, a Patrícia é minha filha, número 7. O que aconteceu? Você tá lá, pá, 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 e você vê se você mandar um. Caralho, que tesão, falar. Mas oi! Nunca. Não, nunca aconteceu, mas já me pediram. Oi! Relações passadas já me pediram. Não. Tinha fetiche de fazer as coisas. Eu já contei até isso em outro lugar já. Google só que não dá, né, cara? Não dá. E aí, inclusive, pediram? Era o Silvio, o Zaca. Imagina que coisa horrível. E como é que é? Não, caímos na risada e broxamos os dois, né? Como é que é o Faustão transando? Ô, louco! Eita, olha ali, tá pegando fogo, bicho! Vocês! As pessoas que a gente imita não necessariamente gostam das imitações que fazemos. É. Cite um exemplo. Já aconteceu de você estar num Raul Gil e fazer... E a pessoa, tipo, fica assim, e ela fica assim... Tipo, porque eu já imitei o Raul Gil assim pra ele não deu risada. Quando você imita pro próprio imitador. É, você tá imitando. Tipo, eu fiz pro Luciano Huck também a versão dele. Nossa, cara, que engraçado. A Angélica riu, mas ele achou bobo. Eu já fiz a imitação do Faustão pro Faustão. Puta que eu pari o caralho, como foi isso? No Quem Chega Lá. Eu fiz o GPS dele, né? Eu não lembro agora o texto mais ou menos, mas... É, quero ver quem vai chegar lá pra não dar de cara no muro, galera. Se viram nos 30. Aí eu fui fazendo lá na hora. E ele gostou pra caramba, só que ele ficou meio... Sabe que você fica meio sem jeito assim? Mas ele gostou. Que mais e temos? E última aqui, essa aqui é pra fechar, tá bom? Em seguida, não esqueçam que o Gran Finale é a imitação de Luciano Huck, o Duelo de Titãs. Eu quero aprender, porque eu não Cara, sei, eu quero aprender. O meu personagem que eu faço magistralmente é o Luciano Huck. Ele gostou quando eu fiz pra ele? Ele não gostou. Não gostou. Angélica falou, ah, é você retardado. Falou essas palavras. Ela falou, é você retardado. Ele fez bem. Você pode ficar conhecido, mais conhecido com essas imitações dos imitados retardados. Retardados, tá? Você pode fazer tudo bem. É, imitador consegue cancelar companhia de telefônica mais fácil, porque pode se passar por uma pessoa muito famosa e dizer que vai processar todo mundo. Fácil, já fiz muito isso. Por favor, me conta. Já fiz muito isso. Na verdade, eu fiz mais uma zoeira com a Araci. Sabe a Araci da Top Term? Ah, eu sei imitar a Araci. A que chora, né, meu filho? É, mais ou menos. É, mais ou menos. Eu liguei pra lá pra comprar o produto dela. Eu liguei com a voz dela. Falei, olha, quem está falando é a Araci. Aí o cara falou o nome, né, tal. O que que está acontecendo na televisão? Tá tudo errado. Não é aquele produto. E o cara ficou em silêncio. E quando você liga pra comprar alguma coisa deles, eles retornam. E na hora que o cara retornou, por que você desligou? É, cara, eu fiquei o dia inteiro fazendo isso. E aí eu fiz na TV, fiz lá no programa da direita, a galera adorou. Cara, então tem uma proposta. Seguinte, Mônica Iose acabou de fazer a novela, terminou faz pouco tempo, tá muito na crista da onda, tá recebendo convite de tudo que é gente. A Mônica não costuma ir em programas de TV. É uma característica da Mônica. Verdade. Ela não gosta muito. E eles ficam brigando pra Mônica ir. Uma intimidade da minha grande amiga Mônica Iose. Ela não foi ainda no Caldeirão do Huck. Luciano Huck quer convidar a Mônica Iose pra ir no programa, tá? Mas Luciano Huck eu não sei fazer. Pode ser o Celton chamando ela pra um filme. O Celton Mello? Porque ela é atriz e tal, né? Isso pode é bom. Ser. Então você que tá assistindo isso aí, inscreva-se no canal, tá? Eu não fiz o Luciano Huck pra você, mas vou fazer como... Eu quero muito ver. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita a cobrança. Ela não vai atender uma chamada, não. Então é o seguinte, ó, não deu certo fazer a Mônica Iose falando com o Celton Mello, porque a Mônica viu que era um número desconhecido ligando, ela já não atendeu, ela é muito assediada, enfim. Então nós vamos ligar agora pra quem? Fabiano Cambota. E quem vai falar com o Fabiano Cambota é... Fausto Silva. Fausto Silva. Vamos ver se vai dar certo. Vou tentar fazer ele bem calminho, isso. Assim, mais normal possível, pra ver se rola, né? Então vai ser muito maravilhoso, tá? Você acha que vai dar mais sentido se eu falar... Ó, Cambota, é aqui da produção do Faustão... Ele pode falar com você um segundo? Boa, isso é interessante. Isso é legal, né? É, isso é legal. Eu posso entrar primeiro, que eu faço essa imitadora traveca, tá? Boa. Oi. Oi, é Fabiano Cambota? Quem gostaria? Aqui é Regina Arruda, da Rede Globo. Tudo bem? Tudo bem, você pode falar um minutinho? Posso falar um minutinho. Tá bom, eu sou do programa do Faustão, do Domingão. Ele pode falar com você um segundo? Pode, claro. Claro, vou passar pra ele só um minutinho, tá? Tá bom. Tá na linha já? Alô, é Fabiano? Eu. Oi, é o Fausto. Eu sei que é difícil, né, entender que a gente tá ligando aqui. Seguinte, a gente tá mudando a nossa banda. É, ano que vem quer fazer 3 semanas com uma banda, né, interessante, uma banda que tem a fã. E aí eu queria saber de você se você pode vir conversar com a gente aqui, meu. Claro.
Porque assim, a gente viu, né, que você estava lá no Porchat e era muito interessante. A gente quer fazer alguma coisa bem parecida. Outras pessoas também indicaram vocês aqui, o pessoal da produção gosta muito de vocês. Você está lá na Culpa do Cabral também. E a gente está vendo se tem uma chance de você chegar aqui com a gente. Oh, se tem. Então, depois você fala com a produção certinho. Porque assim, eu queria falar com você para dar pra vocês entenderem. Depois a gente vai fazer um teste, depois nós vamos fazer uns ensaios, porque vai ter umas interações também com outras pessoas, outros artistas que a gente quer trazer aqui. A gente tá fazendo uma reunião agora e veio o seu nome, né, aqui na hora, e a gente quer ver se você pode vir. Primeiro vem você, depois a gente chama o pessoal da banda, faz um teste, faz um ensaio. Alô? Alô? Tá bem, tá bom, tá certo. Alô? Tá bom. Produção, tá pegando aí. Pega o telefone do Cambota aí pra gente. Alô? Cambota? Oi. Você fala com a produção então pra combinar aí. Você em dezembro, se você tiver disponível, a gente pode ver uma data. Vou falar com a produção aqui, tá bom? Tá ok. Oi, Henrique, depois você vê certinho com ele. Eu vou pegar o telefone dele então. Tá bom. Então tá bom, meu amigo. Bom, sucesso pra você. Muito bem. Errou. Olha aí, grande Cambota, galera. Vamos pra ver. Ai, por essa você não esperava, hein, Fabiano Cambota? Não esperava. Jamais. Ele não caiu nem um pouquinho. Faustão nunca ia ligar pro Cambota. Mas sabe o que é o pior, Cambota? O Faustão pra ligar. Imagina você receber uma ligação do Faustão. É uma coisa... É muito difícil, né? Não, você imagina o Faustão se prestando a ligar pra mim. O melhor, na verdade, é você imaginar o próprio Faustão falando assim, quer saber... Vou ligar pro Cambota. Quer saber? Cambota é o cara, meu. Orra. Vou ligar pra ele agora. Tô com saudade dele. Tem o quê? Uns 10 anos que eu não o vejo. Na verdade, eu era Benetra porque eu era convidado do Reginaldo Rossi. Mas fui. Maravilhoso. Ai, que valeu, Cambota. Legal, Fabiano Cambota. Você participou de Love Treta, hein? Aqui a gente só se faz diversão e muito atrapalhada, hein? Love Treta é canal de quem? E da confusão. Não, pessoa. Ah, Rafael Cortez, sou eu. Não conheço, me perdoa. Palhaço. Obrigado, Cambotinha. Ó, terminamos o nosso vídeo com o Rodrigo Cáceres. Tentamos, não dá, é difícil. Foi muito maravilhoso, tá? É isso. E pra terminar, ó, se inscreva no canal, vai nos canais do Zaca, vai nos shows do Zaca, tudo que o Zaca fizer você faça, tá vai, bom? Vá. Tá? Tem o Luciano Huck aqui, quer ver? Quero ver. É o Tasmanes. O Tasmanes tá bom. É maravilhoso. Faz o Tasmanes agora. É, o Tasmanes aí, maravilhoso. Agora é óbvio que a gente não poderia terminar esse vídeo de Love Treta sem a melhor imitação desse cara que eu gosto muito, Rodrigo Cáceres. Apresente para nós, nessa despedida de Love Treta, Zaca! Rafael Cortez, adorei participar do programa, né? O Rodrigo também gostou muito. Love Treta, maravilhoso. Se inscreva no canal. Entra, ó, tá bombando o canal. Ainda que eu acompanho muito. E segue também o Rodrigo Cáceres aí. Rodrigo Cáceres TV, no Instagram, Rodrigo Cáceres Zaca. Eu gosto de fazer com os olhinhos, fica... Aqui, ó. Só aqui, ó. Isso é muito maravilhoso. Tchau, pessoal.